Pessoal, tudo bem? Esta é a nossa primeira aula voltada para os estudos do PROFEI, né? A seleção que vai ocorrer para o PROFEI. Nós dividimos as nossas aulas em três módulos: um módulo sobre as linhas de pesquisa, outro módulo sobre a proposta de intenção de pesquisa e, finalmente, um módulo sobre a entrevista. Para cada módulo, nós vamos ter videoaulas, né? Com conteúdos, obviamente, voltados para a seleção, tá bom? Bem, como nós já sabemos, né, para a seleção do PROFEI, nós temos de escrever, né, uma proposta de intenção de pesquisa. E, obviamente, esta nossa proposta deve estar de acordo, né, com o programa. Deve estar de acordo com o que já vem sendo trabalhado, vem sendo pesquisado, né, dentro do programa, para que justamente a gente traga uma proposta coerente, né, com essas pesquisas. E para ter em mente, né, o que já vem sendo discutido, obviamente é importante a gente fazer aqui, né, uma passagem pelas linhas de pesquisa. Que trabalhos estão sendo apresentados em cada linha de pesquisa para saber se justamente aquilo que a gente propõe investigar se adequa ou não a determinada linha de pesquisa. Então, nós vamos nos dedicar aqui, né, nessas primeiras aulas, né, deste módulo sobre as linhas de pesquisa, a falar sobre as linhas de pesquisa, tá bom? Então, nós vamos ter aqui basicamente três videoaulas, né, sobre as linhas de pesquisa. Então, nós vamos trazer exemplos de trabalhos apresentados dentro de cada linha de pesquisa, né, para a gente ter ideia, né, se a gente está trazendo uma proposta que se adequa ou não a essa linha de pesquisa. Até porque se a gente escrever uma proposta, né, bem escrita, bem trabalhada, né, tudo direitinho, mas que não esteja coerente com aquela linha de pesquisa que nós escolhemos no ato da inscrição, aí já não vai dar certo. Por mais que a nossa proposta esteja bem elaborada, mas se não estiver coerente com a linha de pesquisa, né, aí a possibilidade de não dar certo é muito grande, tá bom? Então, nesta primeira aula, vamos abordar a linha de pesquisa 1, educação especial na perspectiva da educação inclusiva, né? Já é uma aula, né, que a gente vai abordar conteúdos que são de fundamental importância para a escrita da nossa proposta de intenção de pesquisa. Então, aqui, né, apesar de a gente abordar o conteúdo, né, dessa linha, a gente já vai trazendo dicas para a elaboração da nossa proposta. Então, nas videoaulas do módulo proposta de intenção de pesquisa, a gente obviamente vai trazer mais detalhes sobre a escrita, mas aqui a gente já vai adiantando alguns pontos que são muito importantes, tá bom? Antes de a gente abordar essa linha de pesquisa em específico, é importante a gente saber do geral, né? O que é este mestrado, até porque nossa proposta deve, de alguma forma, né, contemplar os princípios que norteiam este mestrado, tá bom? Então é por isso que é importante a gente fazer leituras dos documentos, né, que regulamentam este mestrado, tá bom? Então, em linhas gerais, o PROFEI, né, vai buscar o aumento das matrículas de pessoas com deficiência na educação básica. E quando a gente fala de educação básica, obviamente, a gente está falando aqui dos três níveis, né? Educação infantil, ensino fundamental e ensino médio, considerando todas as suas modalidades, né? Incluindo aqui educação de jovens e adultos. Inclusive, a gente traz um exemplo de pesquisa no âmbito da EJA, né? Então, nós temos toda a educação básica e também as suas modalidades, tá bom? Então,
Um dos objetivos do PROFEI é aumentar o número de matrículas de pessoas com deficiência na educação básica, né? E para isso, obviamente, é importante a gente pensar na formação profissional, né? Então, como esses profissionais que atuam na educação, sobretudo aqui na educação, nessa perspectiva inclusiva, né? Como está ocorrendo essa formação? E quando a gente fala em formação, a gente pensa na formação tanto inicial como a formação continuada, né? Formação inicial no âmbito dos cursos de licenciatura, né? E a formação continuada, basicamente aquela que ocorre no espaço escolar. Nós também temos um ambiente formativo, né? A pós-graduação também se insere nessa formação continuada, né? O PROFEI, esse mestrado, faz parte da formação continuada, né? Então, além de buscar o aumento de matrículas de pessoas com deficiência na educação básica, há também esse olhar especial que é dado para a formação profissional, né? Uma formação profissional nesse viés da educação inclusiva, utilizando também nesta formação profissional, né? O uso, né? Utilizando aqui as tecnologias digitais, né? As novas tecnologias no campo educacional. Então, para onde a gente olha, né, nesse âmbito formativo, né, a gente sempre vai encontrar o uso das novas tecnologias, o uso das tecnologias digitais de informação e comunicação na formação profissional. Então, o PROFEI, ele não sai desse caminho também, né, ele se insere, né, nesse caminho, nesse percurso formativo, utilizando também as tecnologias digitais de informação. Então, há trabalhos que trazem o uso dessas tecnologias, né, na educação inclusiva. Então, de modo geral, a gente tem alguns dos objetivos do PROFEI, né, aumentar o número de matrículas, ter esse olhar especial para a formação profissional, né, contribuir para uma sociedade mais inclusiva. Então, na sua proposta de pesquisa, em algum momento, né, é interessante você também dizer que busca, né, uma educação mais, uma sociedade mais inclusiva. Então, de alguma forma, você mostrar que essa sua proposta, né, pode contribuir para uma sociedade mais inclusiva. É importante a gente deixar isso claro também na nossa proposta, né? Propor metodologias inovadoras para que pessoas com deficiência, pessoas com altas habilidades, né, superdotação, transtornos específicos, ou mesmo aquelas pessoas que historicamente estão excluídas desse espaço escolar, né, para que elas possam aprimorar o seu potencial e as suas habilidades. Então, quando a gente propõe novas metodologias buscando isso, né, também é importante, é interessante a gente destacar isso em nossa proposta, né? Por metodologia inovadora, não precisa a gente trazer algo como se a gente estivesse descobrindo a pólvora, né? Não é algo no âmbito do mestrado, né? Ainda é possível a gente trazer propostas, né, que já existem, né? Então não se trata algo inovador no sentido do zero, não. A gente pode trazer uma proposta que é aplicada em uma área, né, e trazer para o âmbito da educação inclusiva, trazer propostas, por exemplo, que são aplicadas em outros países, né, trazer para o universo brasileiro, né, o âmbito aqui da educação brasileira, como um exemplo que a gente vai trazer aqui, né, de uma pesquisa que utilizou estratégias, né, vistas em outros países, trouxe para o Brasil para ver justamente se essas estratégias vão contribuem ou não para a educação inclusiva, né? A gente vai ver aqui um exemplo. Enfim, basicamente o PROFEI busca contribuir para uma cultura mais inclusiva, uma sociedade inclusiva, tá bom? Então, pense nisso quando você for escrever a sua proposta, né? No sentido de deixar claro que esta proposta busca contribuir para uma sociedade mais inclusiva, uma cultura mais inclusiva, contribuir para a formação docente,
né, trazendo propostas para a formação docente, seja no âmbito da formação inicial, seja no âmbito da formação continuada, né? Então, de alguma forma você destacar isso, sua proposta, isso vai fazer os olhos da banca, né, brilhar ainda mais, né? Isso vai se destacar muito na análise que a banca vai fazer a da sua proposta, tá bom? Então, buscar esta cultura inclusiva. Obviamente, é importante a gente ter leituras, né, sobre educação inclusiva, o que é educação inclusiva, o que é uma cultura inclusiva, o que é educação especial, né? Então, leituras também dos documentos oficiais que abordam, né, essa perspectiva da inclusão. É importante a gente ter essas leituras. E aqui em nosso curso a gente vai trazer algumas análises, né, análises de obras que falam basicamente sobre essa perspectiva inclusiva. Inclusive, né, eu sugiro a leitura deste livro que vai estar também na nossa plataforma, né? Este livrinho aqui, Inclusão Escolar, o que é, por quê, como fazer, um livro bastante didático, né? É um livro pequenininho, não chega a 100 páginas, ele traz um resumo, né? Uma abordagem bem sintética, mas isso não quer dizer simplista, né? Do que é inclusão. Então, a gente vai iniciar as análises de obras complementares para nos ajudar justamente na compreensão desse conteúdo, né? A gente vai iniciar com esse livro, né? De forma bem sintética. O que é, por que e como fazer a inclusão escolar, tá bom? Então, a gente traz aqui, nessa perspectiva da cultura inclusiva, uma concepção de ensino que é contemporânea, né? Tem como objetivo garantir o direito de todos à educação. Então, todos têm direito à educação. Nessa perspectiva de igualdade, né? Igualdade de oportunidades, valorização das diferenças humanas, contemplando, obviamente, né, as diversidades étnicas, culturais, sociais, intelectuais, físicas, tá bom? Então, isso se insere nessa perspectiva de uma cultura que é inclusiva, tá bom? Então, é muito importante que antes de você elaborar a sua proposta de pesquisa, tenha leituras sobre os princípios e fundamentos, da educação inclusiva, porque esses princípios, esses fundamentos, de alguma forma, vão permear a sua proposta de pesquisa, tá bom, pessoal? Bem, então a gente vai agora para a linha 1, né, do mestrado. A linha 1, titulada Educação Especial na Perspectiva da Educação Inclusiva. Ela contempla pesquisas e estudos epistemológicos, né, estudos no campo científico, né, políticos e históricos referentes à educação especial, numa nova perspectiva de atuação, qual seja, o vínculo com a constituição de espaços educacionais inclusivos. Então, se de alguma forma a sua pesquisa ela vai abordar esses espaços educacionais inclusivos, a gente começa a se inserir mais nessa linha 1, tá bom? Busca analisar as implicações epistemológicas e políticas contemporâneas relacionadas às práticas educacionais, com ênfase na gestão de sistemas escolares, nos recursos de suporte pedagógico especializado, né? Então, há pesquisas que analisam se escolas têm ou não esses recursos, se têm ou não esse suporte pedagógico especializado, e se não tem, quais são os impactos, né, na educação, e se tem, como ele está funcionando, né? Na construção, implantação e usabilidade de tecnologias digitais de informação e comunicação, como aspectos favorecedores e inovadores para a escolarização dos estudantes, garantindo-lhes o direito de aprendizagem e desenvolvimento nesta área de conhecimento. Então, quando a gente acessa aqui a linha 1, nós encontramos essa descrição que acabou de ser lida aqui, tá bom? Então, o que a gente pode dizer que a educação inclusiva é um tema bastante amplo, né? Abre um leque de possibilidades de trabalhos, né, é bastante vasto. Por isso que é importante que, dentro desse leque amplo, a gente saiba, né, que aquele tema
aquela delimitação do tema, ela vai se inserir em determinada linha de pesquisa. Então, dentro desse leque amplo, a gente tem que saber, né, delimitar a nossa pesquisa. Bem, eu vou pesquisar esse objeto aqui, né? E eu sei que esse objeto está, faz parte desse leque amplo que é da educação inclusiva, né? Só que esse leque amplo, ele é subdividido. Nós vamos ter campos mais específicos dentro desse leque amplo. Esses campos mais específicos são justamente as linhas de pesquisa, tá bom? Por isso que a gente está fazendo essa abordagem de cada linha. Uma boa estratégia para a gente identificar as características de uma linha de pesquisa é a gente dar uma olhadinha, né, nos trabalhos que estão sendo apresentados, né, considerando cada linha de pesquisa. Então, eu trouxe aqui dois exemplos de trabalho, né, que se inserem nesta linha 1 de pesquisa. Duas dissertações que estavam em desenvolvimento, tá bom? A primeira dissertação que eu trago aqui para vocês, e lembrando, isto que eu estou falando está no material de leitura. Então, nesta videoaula, acima aqui da videoaula, tem um link para download. Você clica no link e vai baixar o material para leitura, tá bom? Então é importante você baixar, fazer a impressão, né? Fazer a leitura, grifar. Então é importante você acompanhar essas aulas fazendo também a leitura deste material complementar que nós estamos postando, tá bom? Então a gente tem aqui essa dissertação intitulada As Práticas Curriculares de Inclusão Escolar com o Público da Educação Especial. Um estudo de caso. De uma escola municipal da rede de ensino de Joinville. Então, esse aqui é o título da dissertação: As Práticas Curriculares de Inclusão Escolar com o Público da Educação Especial. Um estudo de caso. Essa expressão, estudo de caso, a gente já pode aqui, anotar no caderninho, né? Boa parte das pesquisas no âmbito do PROFEI, né, são compostas por estudos de caso. Então já pense nisso, estudo de caso. Isso já pode estar presente na sua proposta, né? Fazer um estudo de caso. Ah, Felipe, mas eu não sei o que é estudo de caso. Nós vamos ver o que é estudo de caso. Mas você já pode se adiantar, né? A sugestão que eu dou é a de, na proposta, já trazer essa ideia do estudo de caso, que vai ficar mais detalhado na metodologia da sua proposta. Na metodologia você já pode trazer que vai fazer um estudo de caso, né? Essa é a sugestão. Você pode trazer outras metodologias. A sugestão que eu dou é fazer um estudo de caso, que é o que nós encontramos na maioria das pesquisas do PROFEI. E você já fica sabendo aqui que o estudo de caso é bem-vindo no PROFEI, tá bom? Então a gente tem aqui um estudo de caso. E a gente começa a abordar aqui o conteúdo dessa dissertação, tá bom? Então, o que que nós temos nessa dissertação? A importância de cada vez mais pesquisadores e profissionais da educação conhecerem, identificar as dificuldades existentes para a efetivação das práticas curriculares inclusivas se deve ao fato de que é possível constatar que em muitos espaços educacionais, os recursos e os meios utilizados para operacioná-la ainda abrem brechas para que ocorra a exclusão de alunos do ensino público da educação especial. E essa problemática ocorre de forma velada. Então, nós já temos aqui uma afirmação, né, que é importante que pesquisadores e profissionais da educação conheçam e identifiquem as dificuldades existentes para a implementação de práticas curriculares voltadas para uma educação inclusiva. Então, todos esses profissionais devem ter esse conhecimento, né? Então, é como se a gente partisse aqui de um fato. É importante eles terem, né? Por meio desse estudo, vai se identificar eles têm ou não. Então, a gente já parte aqui de uma afirmação, né? De um fato, né? Baseado, obviamente, em argumentos, em vozes de autoridade, né? Em pesquisadores já conhecidos que afirmam que esses profissionais devem ter esse conhecimento, né? Então, partindo da ideia de que esses profissionais devem ter esse conhecimento, né? Será que eles têm? Então, um estudo de caso busca, nesse caso específico aqui, identificar se esses profissionais têm ou não esse conhecimento, né?
que advém, sobretudo, da formação, né? E como isso se reflete em sua prática, tá bom? Então, o foco no estudo das políticas públicas e melhores práticas de inclusão utilizadas nos países da Europa e nos Estados Unidos e suas contribuições para a educação inclusiva nas escolas públicas brasileiras e como produto virtual a elaboração de um manual. Então vejam, essa dissertação foca nas políticas públicas e melhores práticas de inclusão que são utilizadas onde? Em países da Europa. Então ela traz essas políticas públicas europeias, né? E a hipótese dela é a de que essas práticas, uma vez implementadas no Brasil, contribuem para uma educação inclusiva. Essa é a hipótese, né? A hipótese que ela traz. A pesquisa ela vai confirmar ou não essa hipótese. Será que de fato contribui? Né? Então ela traz essa hipótese. Vejam que aqui nós já temos a referência feita a um produto educacional. Nos mestrados profissionais, Profei, Prof. Letras, Prof. História, Prof. Bio, Prof. Geo, né? Os mestrados profissionais em rede, né? Eles vão pedir, né, dos seus mestrandos a elaboração de um produto educacional. Né? Então, a sua pesquisa ela vai gerar um produto. Que produto é esse? Pode ser um manual de boas práticas, pode ser um e-book, né? Pode ser uma sequência didática, um material com oficinas. Então, algo que possa ser replicado, né? É como se fosse um material, né? Que possa ser utilizado por outro profissional, possa ser utilizado por outras escolas. Esse é o produto educacional, ok? É como se fosse a sua principal contribuição. Então, a sua pesquisa, ela fez algumas aplicações na escola, né? Trouxe, coletou informações, dados esses que comprovam ou não a eficácia daquilo que você propôs fazer, né? Comprovando, obviamente, a eficácia, beleza, aqui está um produto, né? Validado pela minha pesquisa e esse produto pode ser utilizado por outros profissionais, né? Esse manual de boas práticas, esse guia de atividades, e-book com histórias, enfim, a gente vai ter uma videoaula voltada só para o produto educacional, né? Trazendo exemplos de produtos educacionais. E é interessante que na nossa proposta a gente também traga, né, aquilo que a gente vislumbra como produto. Então, o que você pretende trazer como produto educacional, tá bom? Então veja que ela já traz um produto, já faz a referência a um produto, ok? Que é justamente um manual. Manual em formato de e-book, de melhores práticas inclusivas utilizadas em alguns dos países mais avançados do mundo quando se trata da educação de alunos especiais, tá bom? Guia de boas práticas na educação especial, que seria ilustrativo, demonstrando as dificuldades encontradas em diversas escolas da rede pública e privada da região sul do Brasil, e as respectivas soluções e metodologias utilizadas por professores e gestores para a resolução do problema. Então, aqui ele traz uma descrição deste produto educacional, tá bom? Outro aspecto relevante diz respeito à investigação sobre possíveis adequações a serem realizadas com relação à estrutura física, materiais didáticos e recursos pedagógicos utilizados nas atividades com alunos especiais. Ou seja, como ela buscou analisar as possíveis contribuições, né, destas propostas advindas da Europa, né, as contribuições dessas propostas no âmbito nacional aqui, né, na educação brasileira, mais especificamente em Joinville, né, aí ela obviamente teve que fazer uma investigação sobre as adequações, né, como adequar essas propostas ao universo mais local, né? Os aspectos metodológicos da pesquisa tiveram como fundamento o método
de abordagem qualitativa. Outra expressão para a gente anotar no nosso caderninho, tá bom? Lá na metodologia, a gente vai dizer que a nossa proposta ela é baseada em uma abordagem qualitativa, tá bom? Abordagem qualitativa é aquela que predomina nos estudos do âmbito educacional, tá bom? Então, já uma expressão aqui para a gente ir estudando. Nós vamos, em nossa proposta, trazer uma abordagem qualitativa. Então, já ficam aqui duas sugestões para a nossa metodologia. A gente trazer um estudo de caso, a gente vai propor desenvolver um estudo de caso seguindo uma abordagem qualitativa, tá bom, pessoal? Que seguiu por meio de um estudo de caso, subsidiado pela pesquisa bibliográfica. A gente também vai fazer uma pesquisa bibliográfica, né? Para que essa pesquisa bibliográfica? Para a gente aprender mais sobre o assunto. Então, se a gente vai fazer uma pesquisa sobre educação inclusiva, cultura inclusiva, né? Obviamente, a gente vai ter que ter leituras teóricas, né? A gente vai ler livros, artigos, dissertações, teses sobre esses assuntos, né? Trata-se de uma pesquisa bibliográfica. Então, normalmente, uma das primeiras etapas de uma pesquisa, né, é a pesquisa bibliográfica. A gente fazer uma leitura sobre aquele assunto, a gente aprender mais sobre aquele assunto, né, para que a gente tenha repertório, né, para fazer análises. Como que a gente vai analisar os nossos dados sem nenhum embasamento teórico? Então, a pesquisa bibliográfica a gente pode considerar como sendo uma das etapas do nosso trabalho, né? Essas leituras que a gente vai fazer. Então, já pode pensar também em lá na metodologia trazer como uma das etapas da sua pesquisa a pesquisa bibliográfica. E temos também aqui citada a pesquisa documental, né? Por quê? Porque nós também vamos analisar documentos, nós também vamos ler documentos. Um bom exemplo são os documentos oficiais, diretrizes, né? Os aspectos normativos, base nacional comum curricular, né? Leis que abordam a perspectiva da inclusão, da educação especial. Então, nós vamos ter também essa parte mais documental, né? O projeto político-pedagógico, né? Da escola. Então, nós vamos ter essa etapa bibliográfica e também a etapa documental. Pode também pensar em trazer isso na metodologia, tá bom, pessoal? Então, a gente tem aqui um exemplo dessa primeira dissertação. Outra dissertação que eu trago como exemplo está no material, né? Tem como título Escolarização de Jovens e Adultos com Deficiência Intelectual, Contribuições da Teoria Histórico-Cultural para o Desenvolvimento Pedagógico, de autoria de Olga Mara Bueno, né? Ela trouxe o seguinte problema, né? A nossa proposta de pesquisa, ela vai ter que trazer um problema. Que problema é esse? Problema é uma pergunta que a gente busca responder. Então, a gente, diante de um determinado cenário da educação, a gente encontra problemas, né? Então, a gente descreve um cenário. Bem, o cenário é esse. O que fazer diante disso, né? O que pode ser feito para diminuir isto que a gente está trazendo? Então, a gente lança perguntas, a gente vai problematizar uma situação. Problematizar uma situação é lançar questionamentos, buscando justamente respostas. Então, ela traz uma problematização, né? E a nossa proposta de pesquisa vai ter que ter uma parte de problematização, de questionamentos, que obviamente vão guiar a nossa pesquisa. Uma pesquisa científica, ela é guiada por perguntas. Se não tem nenhuma pergunta, não vai ter pesquisa científica, tá bom? Então, no exemplo dessa dissertação, a gente tem o seguinte problema: que contribuições os estudos histórico-culturais podem trazer ao aprimoramento das práticas pedagógicas e curriculares e ao desenvolvimento escolar dos alunos com deficiência intelectual nos anos finais do ensino fundamental e no ensino médio da EJA? Então, nós temos aqui, ó, contribuições dos estudos histórico-culturais. Obviamente, para fazer essa pesquisa, nessa parte da pesquisa bibliográfica, né, ela teve de fazer leituras teóricas, né, sobre estudos histórico-culturais, né? O que são estudos histórico-culturais? O que é essa perspectiva histórico-cultural?
Então, ela teve que se aprimorar nisso, né? Compreender o que é isso, para justamente identificar que contribuições os estudos histórico-culturais podem trazer para o aprimoramento dessas práticas pedagógicas. Essa foi a pergunta, né? A pergunta principal que guiou a pesquisa dela, tá bom? Esta indagação ocorreu por vários questionamentos vivenciados na prática. E é interessante que ela traz um aspecto prático, né? Como professora, ela foi vivenciando situações estas, né, que geraram questionamentos. Então, na proposta de pesquisa, seria interessante você trazer perguntas que foram surgindo na sua prática, para justamente mostrar para a banca que a ideia de investigar aquilo que você está trazendo não surgiu do nada. Esta ideia é resultado, né, de questionamentos que foram surgindo na sua própria prática, na sua vivência, no âmbito escolar. Então, ela traz aqui uma justificativa que é pessoal, né? Algo que foi surgindo em sua prática, gerou a ideia de fazer essa pesquisa, né? E também, ao fazer pesquisas acadêmicas, ela identificou uma escassez, né, de pesquisas voltadas para esse assunto. Então, nós temos aqui também uma justificativa mais acadêmica, né? Que é o quê? É identificar lacunas, poucas pesquisas sobre esse assunto no âmbito acadêmico. Então, nós vamos ter aqui essa contribuição acadêmica, né? Ao trazer uma pesquisa que aborda um assunto que não é muito discutido, a gente traz uma contribuição acadêmica. Então, além dessa contribuição no âmbito pessoal, a gente também tem essa contribuição no âmbito acadêmico, tá bom? Então, ela traz alguns objetivos, vocês podem visualizar no nosso material de estudo, nos objetivos que ela traz, né? Analisar como os estudos da teoria histórico-cultural podem contribuir para a melhoria das práticas pedagógicas e curriculares, buscando desenvolvimento pedagógico de alunos com deficiência intelectual nos anos finais do ensino fundamental e no ensino médio da EJA, né? A pesquisa que ela trouxe, assim como aquela que a gente viu, é de natureza qualitativa, então já penso nisso, a sua também vai ser de natureza qualitativa, tá bom? Foi desenvolvida por meio de levantamento bibliográfico, fez um levantamento bibliográfico, né? Um levantamento das pesquisas já existentes, artigos já existentes, dissertações, teses sobre assunto, livros sobre o assunto, tá bom? E coletou dados por meio de um estudo de campo, né? Dividido aqui em duas etapas, né? Ela utilizou questionários semiabertos e estrutura semiestruturada para coletar dados na escola, né? Questionários semiabertos e uma entrevista semiestruturada, né? Aquela entrevista que a gente traz algumas perguntas, né? Mas durante a entrevista, outras perguntas que não estavam escritas podem ser feitas, né? Como produto educacional, ela trouxe o quê? Um guia didático formativo em formato de livro digital, contendo uma proposta formativa para ser usada em estudos de formação docente continuada ou como material didático, né? Então, a gente tem aqui nesses exemplos de pesquisas desenvolvidas no âmbito da linha 1, né, exemplos de perguntas que podem ser feitas em nossa proposta, exemplos de abordagem, né, na metodologia. Já trouxe aqui a sugestão do estudo de caso, abordagem qualitativa, né? A gente vai ter uma primeira fase, que é a pesquisa bibliográfica, para a gente estudar sobre o assunto. Tem a fase documental, que é a análise dos documentos que abordam, né, educação inclusiva. Então, a gente trouxe aqui dois exemplos de pesquisa que se enquadram, né, na linha de pesquisa 1. Tá bom? Então, quando for pensar, se você se interessou por essa linha de pesquisa, já pode pensar em temas, né, em perguntas, porque a nossa proposta, ela parte de uma pergunta, né, em perguntas de pesquisa, né, para iniciar a escrita da proposta, tá bom? Lembrando que nós vamos ter um módulo específico para a escrita da proposta e vamos abordar
cada item que deve estar presente em nossa proposta, tá bom? Então, pessoal, nesta primeira aula, nós abordamos basicamente aqui o conteúdo relacionado à linha de pesquisa 1. Não deixe de fazer a leitura do nosso material, que está disponível também nesta aula. Baixe, faça impressão para fazer ali as anotações, né? Sugestões de leitura, tá bom, pessoal? Então é isso. Bons estudos a todos e até a próxima.